Oi, gente, eu sou o Lucas Silva e começando mais um vídeo no meu canal. Primeiramente, rodem a vinheta, let's go! Gente, no vídeo de hoje eu tô iniciando um quadro novo no canal que é 24 horas comigo. E esse novo quadro vai acompanhar vocês, vão acompanhar de tudo mesmo. Tudo que vocês possam imaginar. Desde que até onde eu vou comer, desde assuntos que acontecem no meu dia a dia, desde brigas, desde tudo, tudo, tudo mesmo. Então, é como se vocês morassem comigo um dia. Então, vamos lá. Agora são 9:30, tá? Tô começando esse vídeo. Eu vou dormir. Amanhã às 9:30 eu vou ter que encerrar. Eu vou dormir ou vou ficar mexendo no celular. E daqui mais ou menos, se eu tiver acordado mais ou menos uma meia hora, eu volto pra atualizar vocês, viu? Beijão! Gente, decidi que eu vou vir assistir aqui na sala. Então, trouxe já meu carregador. Vou vir assistir. Tá? Deixa eu guardar esse fone aqui. Vou ligar a TV. E vamos lá assistir, gente. Meu celular tá com 9%, cara. Vocês têm noção disso? Gente, tô aí. Vou logar na minha conta. Ui, errei. Vamos lá que eu vou coisar, né? Colocar na minha conta. E assistir. Ó, gente, pra quem tem... Pra quem pede recomendação, vou dar uma recomendação. Quem gosta de novela, assista As Aventuras de Poliana. Pode ser besta, mas como eu gosto de coisa longa, eu gosto de Aventuras de Poliana. Filme de animação, que é muito legal. Meu malvado favorito tá ali ainda, ó. Tem também Ponto Cego, uma série muito boa, cara, assista. Só que eu enjoei um pouco de tanto assistir. Desde 2020 que eu assisto essa série, sem parar, sem parar, sem parar. Nossa, chega. Esse filme também é muito bom. Chama Hackers no Controle. Mas é muito bom. Não assisto Marshall Russo, eu coloquei outro dia com uma menina que veio aqui. Gente, também não assisto, tenho medo. E é isso, Pânico, também não gostei. Velozes e Furiosos daqui, ó, você pode pegar minha lista inteira. Pode assistir aqui, é tudo bom, tá? Velozes e Furiosos, muito bom também. Vou assistir aqui. Gente, já tô assistindo aqui, ó. As Aventuras de Poliana. Depois que eu for fazer alguma coisa, eu gravo pra vocês, tá? E até mais. Gente, me desculpa. Já fui na academia, já paguei, já voltei. E hoje eu não treinei e eu esqueci de gravar. Mas então, a próxima vez que eu for lá, eu gravo pra vocês, prometo, viu? Agora eu vou comprar meu café da manhã, vocês vão comigo. Vou ali, gente, a padaria em frente de casa, então logo lá. Tô entrando aqui agora em casa, gente. E vambora, né? Comer isso aqui que tá uma delícia. E já já eu volto, gente. Gente, já comi, ó. Até limpei ali a minha mesa que eu comi. Agora eu vou dar uma deitada porque eu acordei meio cedo. Eu acordei atrasado, mas eu acordei meio cedo, 7:40. Então eu vou dar uma deitada aqui pra dar uma descansada. E daqui a pouco eu vou estudar algumas coisas da escola, porque eu tô meio atrasado, e fazer algumas tarefas. Eles passam também. E daqui a pouco eu volto, tá? Gente, eu acordei. Agora são 10:57. Não vou mais estudar. Porque eu tô passando mal. Tô com gripe, garganta inflamada. Vou até tomar um remédio agora. Subir aqui na cozinha e pegar. Gente, vou tomar banho agora. Vou subir aqui pra ir tomar um banhozinho pra ir pra escola. Tá? E vamos que vamos. Gente, já me aprontei. Olha o meu topete como tá feio. Tá muito molhado, eu não gosto dele molhado. Eu vou tentar dar um jeito.
Piorou, não gostei. Vou arrumar, já já volto com vocês. Vou colocar a calça ainda. E é isso. Gente, já tô pronto, ó. Calma aí que eu vou mostrar aqui o espelho pra vocês. Então, né? É, tô fechando aqui a porta pra mim ir pra escola. Foi? Foi. Tô aqui com o meu uniforme. E vambora, gente. Não sei porquê, mas eu ainda não gostei do meu topete. Eu acho que eu vou levar meu carregador, caso eu fique sem bateria, eu preciso atualizar vocês, né? É, tá agradável. Melhorou um pouco. Tô saindo de casa agora, saindo do meu quarto. Vou trocar aqui. Prontinho. E vambora. Cadê minha chave? Gente, quando eu tiver no ponto, eu atualizo você. Vou dando uma explicação pra gente poder sair na segunda aula, então. Então, pessoal, lembra que eu falei pra vocês que aqueles cortes de temas, né, da apostila que ia dar pra gente fazer na teoria e na prática? Esse daqui a gente não vai conseguir fazer na prática, tá? Estamos aqui, entendeu? Faz o campeonato. Oi, galerinha! Bom, o negócio é o seguinte: comenta, compartilha muito esse vídeo que a gente vai trazer mais. A gente quem? Incrível pra vocês. Tchau, gente! Gente, eu sou muito amado, né? Estão até brigando por mim. A minha mãe, quando eu era pequena, ela cuidava super bem de mim. No caderno e tudo, gente. Agora, né? Ai, não vê? Ai, Deus. Tô indo pra casa agora. Tem gente aqui atrás, então não precisa falar alto. Não precisa ou não. Hoje ainda tenho curso. Eu vou pra igreja, graças a Deus. Né? Não sei se eu vou do jeito que eu tô.
mas é isso. Cheguei, gente, tô aqui na varanda da minha casa, que dá pra ver o bairro inteiro, tá? Dá pra ver o bairro inteiro. E eu vou coisar, me arrumar e ir pra igreja. Comer, porque eu tô com fome. Gente, eu vou comer dois desses, um desse, de... Quando voltar, eu janto. Gente, tô indo pra igreja agora. E de verdade, a gripe atacou de novo. Tomei remédio. Tô indo de a pé, tô vendo a roupa da escola, porque, de verdade, se eu for coisar, eu vou... Não vou conseguir colocar a roupa de novo, porque eu vou ficar com preguiça. Então, por via das dúvidas, vai assim mesmo. Tô gravando aqui, gente, pelo amor de Deus, tá vendo essa casa amarela aqui? Até esqueci o que eu ia falar. Enfim, tô subindo um morro aqui. Nossa, esse morro é muito escuro, cara. Meu Deus, que morro escuro. Ai, calma aí. Tô com gripe, tô insistindo em ir, mas vamos que vamos. Gente, voltei aqui, tomei um banho, que eu falei que eu ia tomar um banho pra igreja, não tomei. Já voltei da igreja, tô meio mal, por causa da gripe. E tomei um banho, tomei meu remédio e bateu aquele sono, tá? É, agora, não são meia-noite, são 10h10 e tô esgotado, tá? Eu vou colocar um despertador pra 23h30, ou talvez eu nem acorde e esse vídeo acabe aqui, ou eu me despeço amanhã, de manhã. Mas sério, gente, desculpa, tô meio sono. E é isso, tá? Então se você chegou até aqui, eu agradeço, tá? Principalmente pela visualização, já conta muito pra mim. Segundamente, eu peço pra vocês se inscreverem no canal, porque, gente, eu vi no meu YouTube Studio, que eu tenho acesso a tudo, até quem vê meus vídeos e quem se inscreve. E, cara, ó, eu sei que é pouco, 50 visualizações, 50, quase 60, 57. De 57 visualizações, só tenho 6 inscritos, então, vamos lá, né, galerinha? Ativa o sininho pra você receber notificação quando algum vídeo meu for postado. E assim que vocês fizerem isso, eu agradeço demais do meu coração. E agora eu vou dormir, porque eu não sei se eu vou aguentar não, gente. Eu tô morrendo de gripe. E é isso, viu? Beijando o Lulu. E até amanhã, se eu for me despedir.